Salve, salve, galera do Simples Aprendiz Curioso. Então, galera, vamos deixando o like aí. Se esqueça de deixar o like, comente. E tamo junto, minha gente linda. Obrigado a todos vocês. Inês Pereira, Gel Estevam, João Batista, Valmira, todos os inscritos que puder vir. Apesar de a gente ter várias pessoas, mas a maioria não são inscritos, com certeza. Mas, gente, se inscreva no canal. Se inscreva no canal, comente. Zé Ramalho, entre a serpente e as estrelas. Dom de Mi. Dom de Dó, de Mi. Fá.
Lá seca castigava, mas o pouco que eu plantava tinha direito a comer. Mas vem pra lá, vem pra ré. Tá vendo aquela igreja, moço? Onde o padre diz amém. Baixo, cima, baixo, baixo, cima, baixo. Pus o sino e o badalo, enchi minhas mãos de calo. Lá eu trabalhei também. Valeu a pena, internece, sol menor. E o padre deixa entrar. Foi lá que Cristo me disse: rapaz, deixa de tolice, não se deixa amedrontar. Enchi o rio, fiz as serras, não deixei nada faltar. Hoje o homem criou a asa, e na maioria das casas eu também não posso entrar. Obrigado, galera, tamo junto. Essa não tinha nem pegado dela, e de repente, mas dá para levar. Obrigado, galera. Tamo junto. Salve, salve, minha gente linda.